CEFOPES Ihari Centro de Formação e a cada município. Secretário de Estado de Formação Profissional do Emprego, Roseiro de Araújo Mendonça Teten, Orçamento de Nadir Rurales de Lima, Nebema Govara, propõe CEFOP e a Unaplano atuar em formação profissional e a cada município. Rodi Nunes, o vencida, Nebe e a habilidade, ela precisa mais concentra, muito e a dili. Rodi Tuir Formação Sira, Nebe oferece o CEFOP e a nessa formação Tiber no Senaibecora. Secretário de Estado atua em formação, né? Foi participa em audiência pública, o membro deputado Sira, Comissão de deve tratar assunto desenvolvimento na economia com a apreciação inicial da proposta lei número 6 orçamento geral do estado tem a rio rua Lima político governo união vou de lor informação bató e a município então do que itania jovem sira ou em rira caracato mais participa formação todo tem que tu na capital então política o plano orçamento não vem aqui tá loca baixetina em 2025 nian podi loke fila fali centro formação nebe maka uluk hansi tabot seratene centro tibar uluk mas tutela ia secretário estado formação profissional emprego niokos centro senai becora indimu izt então ita precisa na fatin centro sira nebe maka tu bairro município abambero sira mos isai anesan centro sira tibar centro sira Becora, Senai Becora. Além de presidente de comissão de deputado Ricardo Batista Garrante Catac, orçamento de BMA Governo propõe, se for PC executa o dia, que responde à necessidade de BMA povo precisa. Orçamento de BMA que será tal, fala mais plano 2025, não será bela executa o dia, que não é bela for benefício ba de liu ba povo. A preocupação balo, maca ne liga vamos atividade de fiscalização ser bem durante ne ia ne liga ba centro de formação ser ne bem maka certa osamba liga vamos serviço se for feninha ia relara já edifício ser ne bem to agora se dá o calo buat lu kita ne bem maka atividade de fiscalização ne bem retang heteren e ohin mos deputado sira cita assunto sira. Antes, o governo propõe no Orçamento Geral do Estado, tinha Rio Rural de Lima, Bacefope, o montante milhão ualo atos ratresin, o si número ne, faz a categoria siranessan, salário no vencimento milhão tolo atos ratresin, bens e serviço milhão tolo resin, transferência pública milhão ida atos tolo resin, no capital de desenvolvimento mil atos lima resin. Luciano Amaral, Marito da Costa, Ziamen.